Nesse vídeo você vai conhecer uma praia especial que fica na Grande Florianópolis e vou te mostrar porque é um bom negócio você investir nela, além da preciosidade de imóvel que vou te apresentar. Olá, você está no canal WX Business e sejam muito bem-vindos. Lembrando que qualquer dúvida é só perguntar nos comentários e já aproveite e deixe o seu like. Se inscreva em nosso canal e ative o sininho das notificações. Assim você ficará por dentro de todas as nossas novidades. E, se possível, compartilhe em suas redes sociais. Isso é muito importante para o nosso trabalho. Muito obrigado e agora vamos ao vídeo.